técnica em enfermagem Sueli de Oliveira Tomás, de 24 anos, fez história na tarde desta terça-feira. Ela foi a primeira índia a se matricular na Universidade de Fevale. Na companhia da amiga Oérica, Sueli fez sua matrícula no curso de enfermagem. Ela é da tribo Caingangue Porfi, do bairro Feitoria, em São Leopoldo. Espero que eu me acostume aqui, né? Porque vai ser 5 anos. 5 anos de enfermagem é muito tempo. E espero que tenha as colegas bons, igual tive no técnico, porque eu só tive pessoas maravilhosas que me ajudaram muito, sabe? Tanto o professor, quanto alunos, quanto meus colegas. Foi uma turma muito boa, que eu gostei muito. Espero que a do enfermagem, já que é curso quase parecido, né? Seja a mesma coisa, seja assim, por aí, pra gente poder se dar bem, né? Pretendo continuar dentro da aldeia, trabalhando não só com a minha cultura caingangue, mas como outras, né? Que sempre é bom a gente ter conhecimento com outras culturas, para poder ajudar.